Deus merece ser honrado por diversas razões, mas há quatro razões em destaque no Salmo de hoje. 1. Um, ele é pai dos órfãos, ou seja, Ele acolhe os que não têm família. 2. Ele é Pai das viúvas. 3. Ele acolhe os que sofrem com a solidão. E 4. Ele carrega os nossos fardos, as nossas preocupações todos os dias. Viva este dia de hoje com a certeza de que Deus é a sua força. O seu libertador, o príncipe da sua vida.